Bom dia, gente. Tudo bem com vocês? Cláudia aqui. Viram que a gente já fez, né? Peguei uma base e tô fazendo aqui. Fez um crazy quilt e nós vamos bordá-lo todo e fazer a aplicação. Eu tenho aqui o molde de um passarinho, ó. Então, eu já cortei, já risquei ele em cima de um tecido. Ele vai ficar aqui. A asinha dele aqui. Esse daqui a gente vai pregar ele com virada de agulha. Esse também. E as florzinhas. Eu vou fazer umas florzinhas. Eu vou fazer com caseado. Ok? Elas vão sair daqui e a gente vai. Vamos criar, tá? Então, me acompanhe. Vamos fazer arte. Thank you.
terminado. Ficou legal pra caramba, né? Pra quem gosta de bordar, É um prazer, é um deleite. Eu já terminei toda a aplicação. Agora a gente vai pregar ela numa eco bag que eu tenho, que eu ganhei essa eco bag. Ela é de uma lona bem grossa e eu vou cobrir essas propagandas aqui, né? Com esse bordado. Então, vocês me acompanhem. Vai ficar bem legal esse eco bag. Aqui, gente, tá pronta a minha eco bag. Feito aqui o zigue-zague por toda a volta, dá maior trabalhão. Me espetei pra caramba. Mas tá bom, né? Fica legal pra caramba. Gostei demais de fazer esse trabalho. Dá vontade de fazer um monte, porque é tão gostoso bordar, fazer aplicação. Espero que tenham gostado. Se gostaram, deixa um like para mim. E desejo a todos uma semana abençoada para vocês e para a família de vocês. Tchau!